Era Disney de Bucky. Se parar pra... Tá. Mas quem é isso que é real? Ele tá playando para lá. Você mora de um vídeo. Antes de ter um vídeo. Se as caras de seu pai. E para que eu não me lembro para que mais. Assim. Não, não, não. Para play that. Why is it? Why is it not bad? I would do like I am there on here. Ooh. On PS4 and Fortnite. Ooh. I just waiting to get me off of the bus. Okay, so get me off of the hot air balloon. I don't want to walk in a hot air balloon. Oh, so many people. I'll be right back. That might not take me to this.
Why don't they fit right here?